com a responsabilidade de administrar uma das pastas mais complicadas do município, o médico Luiz Cury começa o ano cheio de desafios na Secretaria de Saúde. Entre eles, a questão financeira e a qualidade do atendimento básico. Luiz Cury é médico e mora em Londrina há 41 anos. Dirigiu grandes hospitais como o Evangélico e o Zona Norte. Tem um bom relacionamento com o secretário que o antecedeu, Gilberto Martim, que também é médico. Isso facilitou a transmissão de cargo e o compartilhamento de informações sobre o andamento dos trabalhos na Secretaria Municipal de Saúde. Entre as pendências estão a construção, reforma ou ampliação de pelo menos 12 unidades básicas de saúde, maternidade municipal e pronto atendimento infantil, além de uma nova UPA na Zona Leste. Mas com a redução de repasses estaduais e federais e previsão de queda na arrecadação, o primeiro trimestre do ano deve ser reservado à economia. Obviamente que não vamos dispensar funcionários, né? Mas vamos realocar e reduzir cargos de diretoria, de gerência e de coordenação, para que seja um serviço prestado de maneira mais eficiente, mais eficaz, com menos custo. E vamos reduzir também o número de pessoas comissionadas, aquelas que não são concursadas. Para compensar a falta de recursos públicos, o novo secretário quer investir nas parcerias com a iniciativa privada. Para melhorar a infraestrutura das unidades básicas de saúde, ele deve estudar a legalidade de projetos que possam utilizar recursos de contrapartida das empresas. Grandes construtoras na cidade mandam seus projetos para a prefeitura e aquilo é feito uma avaliação do impacto ambiental e talvez a gente pudesse propor que, já que é uma construtora que tem mão de obra, tem material que sobra das suas construções, que elas pudessem reformar alguns postos de saúde. O orçamento de Londrina para a saúde em 2017 é de aproximadamente 590 milhões de reais. O município vem gastando cerca de 25% com a atenção básica e 65% com média e alta complexidade. O novo secretário quer apoio de outros setores para investir na prevenção de internamentos provocados pela violência urbana. O cachorro fica correndo atrás do rabo. Aumenta a violência urbana, gera mais pacientes graves, superlota as emergências e a gente vai ficar só aumentando o pronto-socorro na cidade? Ou o mais lógico seria combater a violência urbana da mesma forma que a gente pensa nas doenças? É mais barato e mais eficaz fazer a prevenção na medicina do que resolver as doenças depois de instaladas. Prevenção é sempre o melhor em todos os aspectos, não só na saúde pública.